Ô pessoal do YouTube, Paulo Engenheiro no interior, ó, domingão, dia 8 de maio, dia das mães, feliz dia das mães a todos que estão assistindo esse vídeo, né, mesmo atrasado. Hoje é um dia muito especial, né, para todas as mamães. Infelizmente eu perdi a minha, mas tenho ela no meu coração ainda, tá? Ó, vou mostrar aqui como é que tá a minha agrofloresta, aqui é meu rancho. Como minhas galinhas pararam de botar, eu encomendei aqui, deixa eu ir pro outro lado, porque não vai dar luminosidade. Tá aí, ó, comprei 5 pintinhos. Eu comprei como galinha vermelha, mas pelo empenamento aqui não tá vindo, não é galinha vermelha, né? Aquela, uma tal de Red da Embrapa, né? Acho que é isso. A penugem desses pintinhos tá ficando clarinho. Eu tô achando que isso aqui é caipira, né? Não é a galinha poedeira. Mas tá aí, ó, solzão, né? As noites estão frias por aqui no oeste paulista. E as manhãs, esse sol aqui, ó, nem uma nuvem no céu. Aí o sol fica trincando de forte. Olha, ó, na minha última safra de pitaias. Ainda tem algumas ainda, né? Tô arrancando só à medida que eu vou consumindo, para não estragar na geladeira. Elas já estão querendo passar já, inclusive. Então vou ter que colher e vou dar um jeito de distribuir aqui para os meus amigos, né? Porque senão a gente vai acabar perdendo. Tá aí. Ontem nós trabalhamos bastante. Temos um delivery aqui de pizza. O pessoal de Bressani gosta das minhas pizzas, modéstia à parte, né? E aí, ó, eu tenho aqui meu rancho, que vocês gostam de acompanhar. Meu filho não pôde vir aqui pro dia das mães, né? Ficou em São Paulo. Mas já presenteou a mãe dele. E vamos comemorar só eu e ela, né? Dia das mães. Aí, ó, lá no fundo, ó, um gatinho que apareceu aqui, ó. Já tá ficando enturmado aqui, ó. Minha floresta está bem vistosa. Essa semana morreu uma galinha de velha. Eu estava comendo essas galinhas, mas eu parei. Só tem uma que está botando, ó. Tá lá no... Só tem uma delas que está botando. Ou estão botando intercalado, né? Cada dia bota uma. Porque eu só estou colhendo um ovo aqui a cada 2 dias. E aqui minha floresta, ó, como tá. Bonitona. Então aqueles pintinhos já é pra repor, né? Dessas que estão velhas. Comprei ele a semana passada, tá com uma semana. Então ela tá naquela gaiolinha ali pra não deixar. Mas em cima do meu galinheiro tem um lugar pra colocar os pintinhos. Mais umas 2 semanas, quando eu tiver com 1 mês, mais ou menos, que ele estiver empenadinho, aí eu vou colocar lá no viveiro. Aí o Chiquinho. Também tá velho, deve ter uns 3 anos. Já perdeu até as esporas dele, quebrando, brigando aqui com os outros galos que eu tinha. E as galinhas estão ciscando. Semana passada eu acabei enterrando uma bem aqui, ó. Amanheceu morta e eu enterrei aqui, ó. Inclusive elas estão cavando. Daqui a pouco desenterra a galinha que eu enterrei. Aí, ó, meu café como tá todo cheio de cafezinho. Tá? Tem uns 3 pés de café aqui, tem um lá no canto, outro mais ali, e esse aqui é o que mais produz. Eu não colhi nem o do ano passado, ó, tá sequinho aqui, e eles já estão em cereja de novo. Aqui minha criação de abelha, estão tomando sol. Essas abelhas aqui, o pessoal no último vídeo falou assim, ninguém pode tirar essa abelha aqui para tirar mel, mas essa abelha aqui não é de mel não. Essa aqui só faz é picar, atacar a gente. Tem uma aqui, outra aqui, ó. Essa aqui é uma vespa bem grandona. Maior que aquela ali. Então deixa quietinha ela aí. Deixa ela viver a vida dela. É só não mexer. Legal? Então tá aí, ó. Minha agrofloresta. Domingão, dia das mães. Né? Desejo a todas as mamães aí um ótimo dia com as suas crianças. E que todo mundo seja feliz junto com a tua mãe. Tá? Um abraço, pessoal. Até mais. Tchau.